Fala galera, KF aqui para o 3DM e hoje a gente vai falar um pouquinho sobre um produto, mas antes nós estamos aqui com o Vinícius e ele vai falar sobre o Nebula. Ah, então a gente vai falar sobre Guerra do Infinito. É, não. Guerra do Infinito? Não? Por que não? É, assim, é um pouquinho diferente, né? Ah, Capitão América não tem, então. Pode ser mais para Guardiões da Galáxia. Ah, então pode ser bom, né? Vamos nós. Nebula é um RPG que saiu por financiamento coletivo. O financiamento coletivo dele foi ano passado. A gente tem um vídeo do unboxing dele, sim, né, já aqui no canal. E ele começou a ser distribuído em tag no início desse ano, certo? É um RPG da editora Coisinha Verde, né? Esse nome é engraçado. A gente tem vários jogos assim, de RPG, como Might Blade, o Malditos Goblins, o Card Goblins e vários outros jogos assim, que eles lançaram, até os jogos até de graça no site deles. E esse aqui eu acho que é o, tirando Might Blade, é um dos jogos mais sérios assim, do catálogo deles. Mas o que é o Nebula? O que é o Nebula? O que é o Nebula? Ele é um RPG, né, de aventuras espaciais. Onde o grupo, eles seriam mercenários, piratas espaciais, o nome até diz, piratas de Marduk, né? Um subtítulo. Mercenários, piratas espaciais, contrabandistas, que eles têm uma dívida com alguma organização criminosa ou algum agiota, enfim, que eles precisam saldar essa dívida ao longo das missões deles. Então, peraí. O Nebula, ele é um sistema... E Piratas de Marduk é um cenário? Não, o Nebula é sistema e cenário. Ah, certo. Então já o livro é o que tá no sistema e o cenário. O cenário espacial tem até aqui os planetinhas, não sei se dá para ver. Aqui na orelha do livro tem os planetinhas. Ah, legal, tem um sistema aí, né? É, do sistema planetário deles. Né? Aqui não sei se vai dar para vocês verem aí. Mas tem um cenáriozinho deles e que é bem bacana. Bem simples, dá. É, o cenário é simples, dá pra você ampliar muita coisa no seu jogo. Parece um pouco, lembra um pouco aquela premissa do jogo do Star Wars que tinha Fronteiras do Império. Que você já começa meio que tendo uma dívida, um negócio Exatamente. Né? Parece um negócio com isso aí, né? É, exatamente. Aqui você já começa com uma dívida, né? O seu grupo já tem uma dívida com alguém grande e vocês têm que saldar essa dívida. Aí ao longo das aventuras você vai cumprindo as missões, fazendo as coisas. E você pode, nisso, abater a dívida ou até aumentar a sua dívida, o seu débito, né? Com a pessoa lá. Vai piorar a situação, né? É, exatamente, depende de como transcorrer, né? Mas o sistema de jogo, ele é bem simples, no sentido de que você, semelhante ao Vampira Máscara, você tem as perícias, né? Você não tem atributos, você tem só perícias. Algumas perícias, como vigor, reflexo, percepção, você já tem ela de base, né? Você só vai preencher os pontos. E outras você vai adquirindo. E tem as bolinhas que você preenche, como Vampira Máscara e tudo, que cada bolinha equivale também a um dado que você tem para jogar. Entendeu? E o sistema de dados dele, então? Usa D6. Só D6? Só D6. Aí, por exemplo, eu tenho percepção 3. Por exemplo, aí eu pego, rolo. Aqui, ó. Esse pequeno aí, joga esse pequeno. Esse grande é o que são as nossas. Esse pequeno aí é. Você rola os 3D6, digamos, saiu 2 e 4. E aí, isso quer dizer o quê? Quer dizer o seguinte: todos os resultados no dado que sejam acima de 3 acima são considerados sucesso. Certo? Então aqui eu tenho 4 e 2, um menos 2, então eu tive um sucesso. As dificuldades são representadas pela quantidade de sucesso que você precisa tirar para superar aquele desafio. Então, se você precisasse de 2 sucessos, aqui teria uma falha. Teria uma falha. Certo. E sempre que eu tiro um 6, eu posso rolar um novo dado. Substituir um dado, então? Não, eu rolo um novo dado que acrescenta. Ah! Entendeu? Aí então, é aquele sistema que você pode ir abrindo, né? Exatamente. Puxando mais dados. Exatamente. E é muito simples, assim. Os combates também são simples. Você não precisa necessariamente do... um grid de combate. Eles se dividem em corpo a corpo, distância longa e distância curta. Distância curta e distância longa. Então aquela representação espacial com miniatura ou com gráfico não é necessário. Não é necessário. Você pode usar, né?
pode usar naturalmente, mas não é necessário. Certo. Você pode, até o pessoal joga muito online. E esse é o que, isso é o que você precisa para jogar, esse livro? É, o livro, dados de 6 faces, papel caneta. Então ele é um sistema que prima pela simplicidade. É, simplicidade, bem simples. Inclusive assim, o visual dele, ele é simples. Ele lembra muito os jogos assim, dos anos 90, né? Porque ele é simples de ilustrações, todo preto e branco. Porque, por exemplo, precisa pegar, assim. Jogar naquela tela. É. Ele é muito simples nessa questão visual, né? Tanto é que é capa mole, papel mais simples e tudo. Mas não deixa de ser um jogo visualmente atrativo também. E a consequência disso é o preço, que o preço dele é muito bom em relação ao mercado atual de RPG aqui no Brasil. Né? Ele, no fim de lançamento, e acho que no site da editora está por R$42. Tem o escudo também do mestre, que é um preço também baixo. Enfim, você quer começar um jogo, então quer experimentar um estilo de jogo diferente, espacial, é um ótimo ponto de partida. Ok. Até porque a gente não tem atualmente tantas opções assim para um cenário espacial de RPG como a gente tinha antes, né? Atualmente temos ele, o Nebula e o Space Dragon. Tô vendo aqui que é um livro que tem praticamente 100 páginas. Tem umas páginas aqui que são de ficha, de monstro e tal. Então é um sistema de regras para você aprender rápido, para você jogar rápido. Mas e o passo do jogo? É um jogo rápido? É um jogo mais de investigação, de ação, de combate, de interpretação? Como é que é o esquema aqui? Como em qualquer RPG, dá para você encaixar vários estilos. Só que ele é um RPG mais de aventura, muita ação. Mas ele é um jogo rápido, né? Você não vai perder muito tempo fazendo, rolando combate ou rolando testes, enfim. Ele é um jogo bem mais dinâmico. E se tu tivesse que comparar ele com outro jogo que já existe, assim, tipo Shadowrun ou o próprio Star Wars, ele parece mais com o quê? Ou ele parece o sistema dele? O sistema, o tema, as classes, essas coisas. Ah, sim. O sistema ele parece muito com o Dora de Aventura, que a gente já falou também, tem vídeo aqui no canal. E o estilo ele parece muito com o cenário, enfim, ele parece muito com o do Star Wars mesmo, legal. Fronteiras do Império. Muito bom. Mas, como falei, ele é muito mais simples, o sistema é muito mais simples que o Star Wars, né? E assim, e também mais simples que o próprio Hora de Aventura. São para quantas pessoas? O mesmo esquema? 3-4? É, aí o mestre mais tanto os jogadores que forem. Legal. Do grupo. Entendeu? Muito bom. Então assim, os links para você adquirir vão estar aqui na descrição do vídeo, certo? E aproveita também, né? Gostou do vídeo? Dá aquela curtida, né? Compartilha com os colegas. Colegas. Os coleguinhas. As coleguinhas, lá vem coisas coleguinhas. Parece que tá falando com o menino do colega, sem qualidade. Ó, fala com seus coleguinhas, chama pra assistir o vídeo, entendeu? Compartilha com eles e tudo. Assina o canal e nos siga nas nossas redes sociais. Estragão. Instagram, Twitch. Facebook e tudo mais. É isso aí. Valeu, até a próxima, pessoal.